Olá pessoal, hoje nós vamos fazer o que? Nós vamos implementar som em nosso game. Então nós fizemos aqui no nosso jogo toda a parte lógica da programação, de criar os canhões, atirar, destruir a torre, destruir os inimigos e agora nós vamos colocar os efeitos sonoros. Então o que nós vamos fazer aqui pessoal? Primeiro de tudo, para eu conseguir utilizar um áudio, né, no nosso game, eu preciso clicar duas vezes aqui e inserir, pessoal, um componente de áudio. Então, se nós olharmos aqui, ó, áudio. Então, ao fazer isso, olha ali, eu já consigo trabalhar com áudio no nosso game, tá ok? E o que eu vou fazer, pessoal? Eu tenho aqui as pastinhas já, né? Sounds, Musics. Então, em Sounds, ó, vou clicar com o botão direito e vou mandar importar sons, tá? Quais sons eu vou importar, ó? Eu separei alguns sons aqui. Então, depois vocês podem efetuar novamente o download dos arquivos utilizados no nosso projeto. E vocês vão ver que eu atualizei e coloquei uma pasta de sons. Tá? Então, olha ali. Tá aqui os sons. Ó. Eu tenho o formato WAV e OGG. Eu vou pegar aqui ó, todos os formatos WAVs e vou para importar. Ó. Vou clicar em Import. E já importou. E agora eu vou fazer novamente, pessoal, com formato OGG, tá? Tá lá, codificando e já está importando os formatos, tá ok? Fiz duas vezes para vocês visualizarem aqui como efetuar o processo. Pronto, então tem todos esses áudios aqui, ó, para trabalhar no nosso game. E o que eu vou fazer, pessoal? Eu vou pegar aqui, tá? O meu level 1, ali. Quando começar o layout, eu vou adicionar uma ação. Eu vou fazer o quê? Eu vou fazer com que o meu jogo, olha lá, ou melhor, áudio, play. Então, eu vou tocar um som. Qual som? Ou melhor dizendo, pessoal, vou só cancelar aqui, porque um desses sons, ó, esse theme aqui que ele importou, eu vou arrastar para a pastinha Musics, que é a música do nosso jogo. Então agora sim, ó. Ah, Danilo, poderia ter deixado aqui na pasta sons? Sim. Só que fazendo isso aqui, ó, você sabe o que são sons, efeitos sonoros do seu jogo e o que são as músicas do seu jogo. Então aqui novamente, áudio. Vou mandar tocar um áudio. Qual áudio, pessoal? O theme. Olha lá. E aqui, ó, eu vou colocar uma tag, música. Porque dependendo do que você for executar no seu jogo, pessoal, você vai precisar dessa tag para trabalhar com áudio. Então aqui, ó, loop, eu vou colocar como looping, ele vai ficar repetindo isso daqui. Então agora, só de executar o nosso game, ele já vai possuir uma música, tá ok? E o que nós vamos fazer mais, pessoal? Eu vou colocar efeitos sonoros aqui. Em que momento? Na hora que eu for destruir a minha torre, então no level 1, quando eu destruir a minha torre, ó, o que eu vou fazer? Eu vou executar um efeito sonoro. Então, eu vou vir aqui, áudio, play, qual é o efeito de morte, ó, death. Pronto. Então, morri, tá aqui o som sendo executado quando a torre for destruída. E já aproveitando que nós estamos aqui, pessoal, nós vamos fazer o que? Eu vou colocar um som. Em que momento? Então, eu vou vir aqui no Gun Events. Eu posso adicionar sons, pessoal, tanto na hora de colocar, ó, a arma, como na hora de retirar. O processo é o mesmo. Basta adicionar uma ação de áudio e dar o play em um som.
tá ok? No caso aqui, eu quero criar, né, um evento. Em que momento? Olha lá, quando o míssil colidir com o inimigo, não. Quando o míssil destruir o inimigo, eu vou fazer tocar, olha aí, o som de explosão, explosion, olha aí, pronto, tá? E também eu vou fazer o que? Eu vou implementar aqui, ó, enemy events. Então, deixa eu ver se é aqui mesmo. Ó. Não. Gun events. Deixa eu ver. Agora, aqui, ó. Quando o nosso turret, o nosso canhão, disparar o míssil, pessoal, o que eu vou fazer? Eu também, opa, cliquei no lugar errado. Eu vou mandar, olha lá, tocar um som. Qual som? O de boom. Vamos ver se esse aqui vai ficar legal, tá? E vamos dar um play, vamos ver como vai ficar. Coloquei os canhões. Olha lá. Vamos ver se eu consigo matar alguém. Não consegui matar ninguém, né? Única coisa, eu vou comentar aqui a música tema, pessoal, Toggle Disable, tá? Porque essa música acaba atrapalhando aqui na hora de desenvolver. Então, vou deixar sem a música. Olha ali. Então, o que aconteceu? Tá? Eu executei a música do Death. Então, toda vez que ele vai subtrair uma vida da torre, ele toca a musiquinha, né? Que a torre foi atingida pelo nosso player. Única coisa que aconteceu, nós não conseguimos fazer o que? Os nossos jogadores, os nossos inimigos serem destruídos. Então, o que eu vou fazer aqui, pessoal? Deixa eu examinar aqui que está faltando um detalhe, né? Então, quando o tiro colidir, gun events, olha lá. Quando o míssil colidir com o inimigo. Então, aqui, pessoal, o que aconteceu, tá? Não sei se vocês se recordam. Existia um evento, olha, eu vou adicionar novamente, onde eu fazia o quê? Eu fazia com que o meu inimigo, olha ali, executasse a seguinte ação. Cadê? Subtract from life, um valor da vida. Vamos colocar aqui, ó, 20. Por que esta ação sumiu, pessoal? Eu estava brincando um pouco com o nosso game, né? Fazendo alguns testes, e eu acabei criando uma variável global para tratar dessa questão. Daí eu removi a variável e acabou sumindo esse evento. Mas futuramente nós vamos criar outras variáveis para tratar disso. Vamos ver agora se o nosso player é destruído. Então, todos os sons estão sendo executados, pessoal. Então, é muito tranquilo trabalhar com som. Principalmente nessa questão de dar um play ou parar a execução do som. Ok? Então, aqui nós conseguimos colocar efeitos sonoros no nosso game. Futuramente nós vamos fazer o quê? Nós vamos trabalhar um pouquinho mais com essa questão do som, onde nós vamos ativar e desativar o som de fundo e possivelmente também alterar o volume do mesmo. Tá ok, pessoal? Então, um grande abraço a todos e até o nosso próximo encontro.